Olá pessoal, ele agora trabalhando. Sim pessoal, hoje a gente vai caçar a lenha não. É, a lenha da fogueira, né? A tradicional. É. Aqui tá com carrocinha, marcado, né? Porque pra fazer fogueira tem que ser nos pau grossos, né? A gente leva logo o facão e o machado. A gente vai subir e procurar. E hoje amanheceu o tempo mais quente. favorável. De manhã, faz um solzinho, agora já arrumou. Mais um vídeo depois de um tempozinho, né? É. Hoje eu não fui pra roça, mas faz, né? Tava brincando nas batatas lá, acabou. Agora só vai a outra parte para plantar batata agora. Né? Lama demais aqui. É o inverno, começou. Tá com um tempozinho. Aqui agora esse inverno veio mais pesado, não foi não? Foi. Hoje tá quente, tá bom. Cansou? Pegar uma subida agora meio violenta para chegar lá na serra. Eu tava pensando, eu vou suscitar os cachorros de capim, tô começando a comer capim que nem vaca. Mas tá bonitão, pô. Tá. Capim novo. Reservado, sem gado. Dá uma preguiça pra subir essa ladeira. Depois subir que tem a do bordo aqui, são capim molhado. Subir escorregando. Abafado. Bora. Uma subidinha. Vai lá, né? Estamos já na metade. É grande. Bem. A parte mais reta do tempo, daqueles dias que eu queria pra frente. A vista aqui de cima. É bom que a gente tá abafado, mas já pega um ventinho, né, É. pega mais vento. Ui. Aqui atrás da lenda, a fogueira. Tradição naquele do Nordeste, né? Todo canto, mas acho que no Nordeste é. O principal, né? É. Tem gente que não gosta de sair muito em rua, mas tem gente que ainda sai. E na rua também tá um pouquinho. É. Lá no estado. E nós temos que mostrar a barragem. Tá saindo do peixe lá também, pessoal. Não cheia, né? Aí, a gente não vai pescar lá. É só mostrar pra vocês. Mas se tem peixe, tem, né? Lá no cidade. Vai chover, daqui pra mais tarde. Roça, né? Depois da chuva, embaixo da roça. A família toma assim a passeada, tô correndo tudo doido. Pronto, pessoal. Estamos chegando aqui já. No pezinho da seca. Nós vamos dar uma olhada aqui assim. Que o vizinho disse que tinha uns tocos aqui. Eu acho que o dono não reclama não. É toco. Eita. Tava com o tempo que nós tínhamos dado uma subida dessa. Agora subiu ou desceu? Vamos olhar, né? Descer aí. Nós deixar a carroça aqui. Vai olhar logo se tem as coisinhas. E pessoal, aqui acaba. Tem que passar debaixo das secas.
Ai. Eita. E a chuva veio, pessoal. E eu tô com medo de me molhar agora. Aqui era tudo mata no tempo, né? Era. No tempo mais antigo. Agora o povo destruiu pra Passou o trator, né? Por cima. tapar o gado. Mas só a nuvem. Vamos descer. Ver se nós achamos topo, né? Era quase igual aquela do lado, né? Não, mas fechado, só que era mais aberta aqui embaixo, né? Ah, já passou a chuva, bora. Lá, né? Pedir essa aqui, né? Olha se acha algum topo. Fazer pelo menos um foguinho. Oi? Fazer primeiro um foguinho, né? É. Pra São João. Não passar em branco na fogueira. É. Ano que vem eu acho que nós já tá mais organizado. Dá pra nós fazer as 3, né? É. Umas comidas típicas também. Mas é bom, deixa aí. Nós leva também. Faz brasa, mas faz fumaça. Lulinha ali. Nós já arrumamos ali uns pauzinhos. Vamos ver se nós achamos mais aqui. Esse pau seco já no chão. Né? Ali tá a Lagoa dos Colatina ali embaixo. Cachorro. Cansa. Eu já sonhei um bocado de vez aqui. Cada sonho doido. Aí outro aqui. É? Pronto, pessoal. A gente já conseguiu essa, né? A gente já tirou uma. Agora a gente vai juntar, né, Dão? É. Ah, pessoal. Não sei se dá pra vocês perceber. A chuva ali, ó. Aqui tá mais estiado, né, Lula? Mas ela tá vindo pra cá já. Vai esfregar. Vai ver. Ver se isso mais rápido. Já. Vem forte agora. Ó. Estira e chove, estira e chove. Lula correu ali com medo da chuva. Mas é bom. Vista de Deus. Nosso lugarzinho aqui. Pega esse mapa. Aí nós vamos juntar, pessoal. Acho que nós vamos dar umas 2 a 3 viagens, né, Lula? A calça é pequena, né? Aí quando nós estiver em casa, pessoal, calendo, nós volta com vocês. Pronto, pessoal. A gente já trouxe, né? Tem uma tá encoberta aqui. E a outra tá encoberta aqui. Tá na carroça aqui. Aí agora a gente tá aqui. Ajeitando um pouquinho, né? É, deixando gente, né? Já tem 2 turnos. Tô precisando botar 4 turnos, né? Ficar mais seguro. Mas dá bom assim, só os dois. O tempo fechou mais um pouquinho, ó, pra chuva. Já choveu um bocadozinho, foi, Lu? Foi. Aí foi por isso até que a gente cobriu isso aí, né? Essa lenda aí. Como o terreiro é ladeirado, aí todo ano a gente faz isso aqui, né? Na praia fogueira. Deixa rente, né, o chão? Tá bom, tá não? Tá. Acho que não. Depois vou botar depois só. Dependendo de como ficar, né? É. Tirar logo os pós da carroça, os mais grossos. Pronto, a gente já deu início. Já deu início aqui na fogueira. Com essas lenhas enxutas. Olha. Tá ensopada d'água, né? Rezar que pega de primeira, porque senão... Vai dar bagaceira, né? Mas o que importa é a intenção, né? É. A gente tá fazendo, graças a Deus. Conseguimos a lenha. Não parece que assim, não é enxuto, mas não. É. Nossa, aqui. Enxuto, ó.
Deixa uma brechinha aqui pra gente botar, fazer, né? Começar o projeto aqui. Depois vamos ali tirar umas espigas de mim, aí nós finaliza o vídeo, né? É. Se der, nós terra ela assim, quando estiver pegando, né, Lula? Se a gente não fizer, se a gente não botar no vídeo, pessoal, nós faz um videozinho curto e poste. Agora estão molhados nessa, né? O mosquito uma hora dessa. Se pegar, o cara pega umas linhazinhas secas, né, não? É. Pra fazer a boca dela aqui na frente. Aí a brasinha que for fazendo, enxugando as outras, vai pegando o braço. Se Deus quiser, pega. Não vai ficar muito bonita não, tem jeito que eu tô vendo. Que a lenha desigual, né, não? É, mas é besteira. Aí, pegando fogo e pra gente ficar aí na caçada conversando e assando espiguinho de mim, é o que vale. É, nós ficar aqui, né, pessoal? Aqui na caçadazinha. Pode deixar aí mesmo. Pronto, pessoal. Aí quando nós finalizar, nós volta aqui pra mostrar como ficou. Pronto, pessoal. A gente terminou aqui a fogueira, né? Encobriu, porque ó, Tempo a pra gente carregaram de água, tá aí pra vir. Aí a gente tá encobriu aqui pra prevenir, né, não? É. A gente vai na rainha agora. Deixa eu ver algumas coisas lá. E aqui já tá encoberto, quando a gente chegar, se der pra mostrar pra vocês acendendo, a gente tá mostra, né, não? É isso aí, pessoal. Daqui a pouco eu volto com vocês. Olha, pessoal, o fumaceiro começou agora. Tá vendo? Aqui. Vamos ver se pega, né? Esperando ali pegar uma brasinha naqueles gravetinhos mais secos que a gente botou, né? É, agora a lenta tá brilhando, tá? De água. É. Tá encharcada mesmo d'água, né? A fumaça tá começando. Acho que a fumaça vai esquentando também, né? Ver se tira a umidade da água aí. Mas tá indo, ó, devagarzinho. É. Deu pra gente mostrar, né, pessoal? Que nem a gente queria. Ninguém sabe daqui pra mais tarde a situação da fogueirinha. É, se o povo quiser, né, não? Vinha, a gente aí vai tirar a vinha. Passar aqui na fogueira, né? Ninguém sabe a hora. Quando ela estiver raciocinando aqui com a gente. Pode ser que ainda ela crie brasa aí, né? Mas tá indo, devagarzinho. Essa é a fogueira São João. São João tá ajudando. Aí vai aí. Deixa ela queimar devagarzinho, né? Agora é fumaça, né? Deixa ela aí, pessoal. Vai queimando devagarzinho os gravetinhos. Esquentando a outra, né? Dá uma molhada. É. Até a fumaça ajuda a esquentar um pouquinho. É. Aí vai esquentando. A outra vai fazendo brasa, vai ajudando a aumentar o fogo. E vai devagarzinho. Até Olha. Até subir a vara aí daí, ó. Mas tinha que fazer. É tradição nossa, né, Lula? É. Todo ano nós faz, todo ano nós faz. Ano que vem nós nem fez. Aquela 2 anos, né? A pandemia tava assim, tava todo mundo desanimado, essas doenças. Mas esse ano deu pra nós fazer a fogueirinha. Tá dando pra ir, né? Tá indo devagarzinho. Né? Aí, deixa eu fazer uma brasinha, né? Aí se parar mais de fumaça, que hoje já começou a queimar aqui. Pronto, pessoal. A fogueira tá aqui, né? Já tá até mais animado o foguinho aqui, né? Começou a esquentar mais a lenha. E é isso, pessoal. Queria pedir pra vocês aí seguir o canal do Naldo Oliveira, né, Dom? É. Meu canal assim, pessoal, vocês sabem que não é muito grande, né? Ainda. Pode ser que cresça, né? É da vontade de Deus. Tem aí os 4.000. Mas que de vocês que puder ir lá, né? Ajudar o nosso amigo. E assim, a gente vai ajudando, né, Dom? É. A gente já foi ajudado. Você começou assim, não foi? Foi. Comecei de baixo, né? E agora eu já tô com os 4.000 inscritos, graças a Deus. Vai subindo devagarzinho, né? Sobe um, depois já sobe outro. E vai assim, pessoal, até a gente se tornar um canal grande, né? É isso aí, pessoal. Vou deixar o link do canal dele aí no primeiro comentário fixo ou na biografia, não? É. Aí vocês olhem aí e se inscreva lá no canal dele, né? Dê essa força pra ele, que ele tá já batendo os 1.000 inscritos aí, pessoal.
É isso aí, pessoal. É o recado que eu tenho aqui para dar no final desse vídeo, para vocês ajudar nosso amigo lá, né? E até o próximo. Fique todos com Deus e um cheiro para todos, pessoal. Tchau. Viva